estamos na Clássica Gastronomia, que conta com um restaurante que surpreende pela diversidade, pela qualidade. Eu estou aqui com a Vera. E Vera, que legal, é muito farto aqui. A pessoa pode fazer uma refeição, não é? É super completa, tem para todos os gostos. Sim. Então, o nosso buffet realmente é muito variado. A gente tem todo dia carne, peixe, sempre tem um prato vegano. As nossas saladas são muito fartas, bem variadas, muito coloridas. Depois vocês vão ver nas fotos. Tem até comida japonesa? Tem, finais de semana a gente tem sempre um mix japonês. E sempre algo também, Vera, assim, que chama a atenção, né? Então, por exemplo, às vezes tem bacalhau, sim, outras vezes tem frutos do mar. Como é que é? No final de semana sempre tem salmão, bacalhau. E assim, também o que os clientes gostam muito, que a gente também tem os dias da semana, tem um prato diferente. Entendi. Toda segunda o tradicional virada paulista. Terça a dobradinha, que o pessoal também gosta muito. Quarta-feira tem uma feijoadazinha, não é igual a de sábado. De sábado é mais farta, a gente põe separadas, né? Certo. Aí quinta-feira, caldeirada na sexta. E quinta-feira tem a rabada, que o pessoal também gosta bastante. Quarta-feira tem língua, tem muito cliente que gosta. A gente achava que não ia dar certo, mas tem gente que vem na quarta mesmo para comer a língua. Que legal. E tem tudo isso e acompanhando com esses pratos todos. Esse é o diferencial, entendeu? Tem sempre um prato de destaque, não é isso? E todos os outros, todos os dias. Tem alguns pratos que a gente tem que ter todo dia. Temos quiche, empadinha, dadinho de tapioca com a geleia de pimenta. Também esse aí é todo dia. Tem a tábua de frios também, sempre muito farta, né? E a pessoa pode servir o que queira, não é? Sim, de acordo com o seu apetite. Às vezes vem a família, um gosta de uma coisa, outro gosta de outra, assim dá para agradar a família inteira. Ah, que legal. E eu gostaria que você falasse também das sobremesas. Olha, tem uma linha toda completa aqui de sobremesas, são bolos, pudins. Sim, depois do almoço a gente tem a nossa mesa de doces, né? Também, que é bem variado. Temos bastante doces zero açúcar também. Tem pudim zero açúcar, o que mais? Pudim de gelatina, zero açúcar, aquela gelatina colorida. Temos mousse de chocolate, mousse de morango. E bolos de pote também, zero açúcar, a gente também faz. Vocês têm delivery? Entrega tudo também, sim, por delivery, sim, Vera? Delivery, isso, também. Tem. Uhum. Desde a padaria toda é delivery. Tem pão, frios, doces, os pratos também. A gente entrega todos esses pratos que eu falei que tem todos os dias. No restaurante também tem no delivery. No delivery também. Sim. E o restaurante, ele abre de que horas a que horas, Vera? Das 11h30 às 15h, e sábado e domingo das 11h30 às 15h30. Olha, bacana. Bom, e a padaria embaixo funciona o dia todo, né? Funciona o dia todo, a pessoa pode vir, pode fazer um lanchinho, tomar o seu café. Sim, sim, o café também o dia inteiro tem. E às vezes lá embaixo, quando tá lotado, o cliente pode subir e comer aqui em cima. Às vezes à tarde, pode tomar um cafezinho, comer um bolinho, tem tudo aqui. Sobe e ela... Muitos lanches também, bastante variedade de sanduíches, tem bastante. Entendi. Hambúrguer artesanal. É? Sim, sim. Que legal. A gente que prepara o hambúrguer, bem gostoso também. Que delícia. Bom, e agora nós vamos falar de fim de ano, né? Eu sei que fim de ano vocês são fortes também na parte de gastronomia, não é isso, Vera? Como é que funciona? Para a ceia de Natal, a gente tem um cardápio, né? Uma variedade bem grande. Esse ano a novidade vai ser o salmão folhado, que a gente acrescentou no nosso cardápio, que é um prato que sai muito aqui, o pessoal gosta bastante, então a gente também colocou na ceia. O cardápio de ceia. Isso. Ah, que mais que tem na ceia? Ah, o pernil, bacalhau, lombo. A pessoa tem que fazer o pedido com antecedência, né? Sim, sim. Até o dia 22 a gente aceita a encomenda para o final de ano. Tanto para Natal como para o Réveillon. O ovo também, uns 3 dias antes, também a gente ainda pega. Tá. E no dia 24 vocês fazem almoço aqui? Tem almoço e a gente costuma colocar os pratos da ceia mesmo, da ceia, né? Tanto dia 24 quanto dia 31. Aí no almoço de Natal no almoço do ano novo, né, do dia 24 e do dia 31, a gente costuma colocar os mesmos pratos que vai ter na ceia, né?
Seria, vai ter lombo, vai ter pernil, a gente faz a maionese, o salpicão também, que o pessoal gosta muito do nosso salpicão. Tem cuscuz marroquino também. Bom, e lembrando também que tem as gostosuras do Natal, né? Tem panetone aqui que eles fazem, que é muito gostoso. O que mais tem, Vera? É, o panetone a gente tem o ano inteiro, né? Aí no final de ano a gente faz panetone de bacalhau, panetone salgado, né? Que vai frios, linguiça, tomate seco, um panetone bem gostoso. Rabanada, que a gente tem o ano inteiro, mas no final de ano vende muito. E os doces também, né? A gente faz merengue, gelatina colorida, pudim, torta, torta de morango, limão, banoffee, variedade muito grande de doces. É bom lembrar também que tem o chantilly, né? Sim, chantilly e fios de ovos também. Chantilly fresco. Sim, a gente tem o ano inteiro. E temos também os doces diet também para o final de ano. A gente faz torta de limão também, zero açúcar. A torta, tem além desses outros doces que a gente já tinha comentado que tem o ano todo, final do ano a gente faz as tortas de limão, faz pavê de nozes também, zero açúcar. Tem uma variedade bem grande. Que legal. Olha, tá portanto aí, não é, a clássica gastronomia que proporciona para você uma gastronomia deliciosa, né? Agora final de ano, você quer preparar aí uma mesa para os seus convidados, para sua família, não quer ter trabalho. Aí você conta aqui com a clássica gastronomia. Vera, eu adorei estar aqui, viu? Parabéns aí pelo restaurante. Olha, super acolhedor. E essa bancada aqui, podemos dizer assim, não é? Muito farta, de uma gastronomia deliciosa, viu? Obrigada, Elza. Então, quem ainda não conhece, vem aqui conhecer o nosso restaurante e a nossa padaria. Nossos pratos são muito saborosos, além de bonitos, né, eles são bem coloridos, a gente capricha mesmo, faz tudo com muito amor mesmo. Preza muito por isso, né, pela qualidade e tudo sempre muito fresco, a gente toma bastante cuidado. A gente já está aqui na Clássica, quase minha família, meu pai, né, já está aqui quase 40 anos. Poxa. Então a gente tem muito carinho aqui pela padaria, pelo bairro aqui no Boqueirão, a gente está aqui na Itas Pessoas, aqui na Oswaldo Cruz. E é isso, estamos esperando vocês aqui. É isso aí. Olha, tá portanto a clássica gastronomia esperando vocês para virem aqui conhecer o restaurante. Vão se deliciar, viu? É tudo muito saboroso. E final de ano tá aí. Não esqueça, faça a sua encomenda aqui, tá bom? Com antecedência, para dar tempo, tá bom? É isso aí. Olha, eu vou chamar um pequeno intervalo. Não sai daí que eu volto já.